Yo, what's up, people? Aqui é o Boy Yellow Man de Trav Beats. Prá, pow! Tiro na cara, skiri, yeah. Hoje vamos fazer master do R&B solo, trap solo. Acompanhe aí, vejam detalhe por detalhe aí o que eu vou mostrar, o que eu vou fazer. Vamos pra tela. Olha só aqui, que maravilha. Isso aqui, este trial, tipo, esse beat. Eu fiz passo a passo, o vídeo tá aqui no canal, eu vou deixar na descrição fixado aí. Que vamos para a parte importante, que é master, meu Deus. Eu acabei mexendo algumas coisas e corretamente não é correto o que eu fiz. Eu queria estar tudo configurado, foda-se para mesa. Mas ok, isso não está perdido, vamos aqui procurar o... Sempre tá no número 1. Então, esse plugin aqui eu gramo muito esse compressor para dar pau. Agora sente. Yeah. Antes que a gente dê continuidade, só para vocês poderem ver, aqui temos essa voz. Consegue sentir como tá uma delícia, isso é uma notícia. Agora senti. Maravilha desse plugin. Agora vamos fazer assim. Os sons estão aqui. Vamos ver, são quantos sons. Tudo aqui. Então vamos começar agora com master. Antes de iniciar, vocês sabem que eu gosto de criar minha parte aqui de reverb e delay. Oh, não vamos usar esse termo hoje, ok, não vamos usar. Bicho. Nossa, até agrada ouvir. Então, como já é cada um com sua cena, então. Você não tá aguentando. Juro que eu queria, mas para ter menos maçada, né? E o PC está a ficar cada vez mais lento. Serei obrigado a seguir pelaquela regra aí. É. E... Thank you.
aqui não tem nada. Vamos aqui. Ok, agora vamos começar a organizar. Logicamente que isso tudo vai embora. Ixi, então vai ficar. Aqui vamos fazer assim. Parece que vou ter que entender um bocadinho. Estava um pouco leve. Para mandar a lançar barra para a pessoa não lhe atrapalhar. Então aqui a dica é retirar isto. Meu mouse está com problema, acho que vocês já me viram reclamar acerca de. Está com problema, mas isto vai dar porrada, gajo, por quê? Tá vendo? Depois de dar tchai ao gajo, ele fica nice. Não pode ser assim. Thank you.
agora vou atrás de percussão para dar uma animada no beat. Ok, já arranjei instrumentos para dar animada. Tomar aqui um bocadinho. Desculpa eu estar a fazer meio rápido aqui, mano. Tô com uma fome do caralho, vocês não estão imaginando. Tô aqui só dar um cacete. Ok. Acho que já está. E fit aqui não é necessidade. Ok. Muito obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Deixa o like, se inscreve. Fica à vontade de compartilhar esse vídeo com quem tu quiser. Ok? Eu sou o G-Trav Beat. Estou aqui para dar dicas de FL Studio. Até o próximo vídeo. Tchau. Kiri. Yeah.